A tensão do controle bloqueia o fluxo natural da vida. Mãos fechadas pelo medo jamais conseguirão receber os presentes do universo. Você não precisa saber exatamente como tudo vai se resolver. Você só precisa confiar. O apego excessivo aos problemas é o que bloqueia sua resolução. Isso não significa que se deva ser irresponsável, mas colocar sua energia onde realmente importa, na solução. Hoje você vai mudar essa dinâmica em sua mente. Com o solto e abençoo, você para de lutar contra a correnteza e permite que a vida te surpreenda com milagres. Olá, eu sou Andréia Rocha e é um prazer te receber em nosso canal. Deixe seu like e inscreva-se para não perder mais exercícios como esse. Agora, escreva nos comentários: eu solto o que atrasa e abençoo o que eleva. Gratidão por você estar aqui. Vamos começar? Solto a necessidade de controlar o como e o quando as coisas vão acontecer. Solto as memórias que insistem em dizer que não mereço uma nova história. Solto a ansiedade antecipando problemas que nem existem. Solto a crença de que a vida precisa ser uma luta constante para ter valor. Solto a resistência em perdoar quem um dia me feriu. Solto a autoimagem de escassez e fracasso que construí ao longo dos anos. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Abençoo meu momento atual, pois nele reside a semente da minha vitória. Abençoo o dinheiro que circula no mundo e aquele que chega até mim. Abençoo as portas que se fecharam, pois graças a elas, outras melhores e maiores se abriram. Abençoo minha saúde, ordenando que cada célula vibre na frequência da cura. Abençoo o inesperado como ponto de partida para o meu eu de amanhã. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Solto a necessidade de controlar o como e o quando as coisas vão acontecer. Solto as memórias que insistem em dizer que não mereço uma nova história. Solto a ansiedade antecipando problemas
que nem existem. Solto a crença de que a vida precisa ser uma luta constante para ter valor. Solto a resistência em perdoar quem um dia me feriu. Solto a autoimagem de escassez e fracasso que construí ao longo dos anos. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Abençoo meu momento atual, pois nele reside a semente da minha vitória. Abençoo o dinheiro que circula no mundo e aquele que chega até mim. Abençoo as portas que se fecharam, pois graças a elas, outras melhores e maiores se abriram. Abençoo minha saúde, ordenando que cada célula vibre na frequência da cura. Abençoo o inesperado como ponto de partida para o meu eu de amanhã. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Solto a necessidade de controlar o como e o quando as coisas vão acontecer. Solto as memórias que insistem em dizer que não mereço uma nova história. Solto a ansiedade antecipando problemas que nem existem. Solto a crença de que a vida precisa ser uma luta constante para ter valor. Solto a resistência em perdoar quem um dia me feriu. Solto a autoimagem de escassez e fracasso que construí ao longo dos anos. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Abençoo meu momento atual, pois nele reside a semente da minha vitória. Abençoo o dinheiro que circula no mundo e aquele que chega até mim. Abençoo as portas que se fecharam, pois graças a elas, outras melhores e maiores se abriram. Abençoo minha saúde, ordenando que cada célula vibre na frequência da cura. Abençoo o inesperado como ponto de partida para o meu eu de amanhã. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo.
Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Solto a necessidade de controlar o como e o quando as coisas vão acontecer. Solto as memórias que insistem em dizer que não mereço uma nova história. Solto a ansiedade antecipando problemas que nem existem. Solto a crença de que a vida precisa ser uma luta constante para ter valor. Solto a resistência em perdoar quem um dia me feriu. Solto a autoimagem de escassez e fracasso que construí ao longo dos anos. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Abençoo meu momento atual, pois nele reside a semente da minha vitória. Abençoo o dinheiro que circula no mundo e aquele que chega até mim. Abençoo as portas que se fecharam, pois graças a elas, outras melhores e maiores se abriram. Abençoo minha saúde, ordenando que cada célula vibre na frequência da cura. Abençoo o inesperado como ponto de partida para o meu eu de amanhã. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Solto a necessidade de controlar o como e o quando as coisas vão acontecer. Solto as memórias que insistem em dizer que não mereço uma nova história. Solto a ansiedade antecipando problemas que nem existem. Solto a crença de que a vida precisa ser uma luta constante para ter valor. Solto a resistência em perdoar quem um dia me feriu. Solto a autoimagem de escassez e fracasso que construí ao longo dos anos. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Abençoo meu momento atual, pois nele reside a semente da minha vitória. Abençoo o dinheiro que circula no mundo
e aquele que chega até mim. Abençoo as portas que se fecharam, pois graças a elas, outras melhores e maiores se abriram. Abençoo minha saúde, ordenando que cada célula vibre na frequência da cura. Abençoo o inesperado como ponto de partida para o meu eu de amanhã. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Solto a necessidade de controlar o como e o quando as coisas vão acontecer. Solto as memórias que insistem em dizer que não mereço uma nova história. Solto a ansiedade antecipando problemas que nem existem. Solto a crença de que a vida precisa ser uma luta constante para ter valor. Solto a resistência em perdoar quem um dia me feriu. Solto a autoimagem de escassez e fracasso que construí ao longo dos anos. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Abençoo meu momento atual, pois nele reside a semente da minha vitória. Abençoo o dinheiro que circula no mundo e aquele que chega até mim. Abençoo as portas que se fecharam, pois graças a elas, outras melhores e maiores se abriram. Abençoo minha saúde, ordenando que cada célula vibre na frequência da cura. Abençoo o inesperado como ponto de partida para o meu eu de amanhã. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Solto a necessidade de controlar o como e o quando as coisas vão acontecer. Solto as memórias que insistem em dizer que não mereço uma nova história. Solto a ansiedade antecipando problemas que nem existem. Solto a crença de que a vida precisa ser uma luta constante para ter valor. Solto a resistência em perdoar quem um dia me feriu. Solto a autoimagem de escassez e fracasso
que construí ao longo dos anos. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Abençoo meu momento atual, pois nele reside a semente da minha vitória. Abençoo o dinheiro que circula no mundo e aquele que chega até mim. Abençoo as portas que se fecharam, pois graças a elas, outras melhores e maiores se abriram. Abençoo minha saúde, ordenando que cada célula vibre na frequência da cura. Abençoo o inesperado como ponto de partida para o meu eu de amanhã. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Solto a necessidade de controlar o como e o quando as coisas vão acontecer. Solto as memórias que insistem em dizer que não mereço uma nova história. Solto a ansiedade antecipando problemas que nem existem. Solto a crença de que a vida precisa ser uma luta constante para ter valor. Solto a resistência em perdoar quem um dia me feriu. Solto a autoimagem de escassez e fracasso que construí ao longo dos anos. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Abençoo meu momento atual, pois nele reside a semente da minha vitória. Abençoo o dinheiro que circula no mundo e aquele que chega até mim. Abençoo as portas que se fecharam, pois graças a elas, outras melhores e maiores se abriram. Abençoo minha saúde, ordenando que cada célula vibre na frequência da cura. Abençoo o inesperado como ponto de partida para o meu eu de amanhã. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Solto a necessidade de controlar o como e o quando as coisas vão acontecer.
Solto as memórias que insistem em dizer que não mereço uma nova história. Solto a ansiedade antecipando problemas que nem existem. Solto a crença de que a vida precisa ser uma luta constante para ter valor. Solto a resistência em perdoar quem um dia me feriu. Solto a autoimagem de escassez e fracasso que construí ao longo dos anos. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Abençoo meu momento atual, pois nele reside a semente da minha vitória. Abençoo o dinheiro que circula no mundo e aquele que chega até mim. Abençoo as portas que se fecharam, pois graças a elas, outras melhores e maiores se abriram. Abençoo minha saúde, ordenando que cada célula vibre na frequência da cura. Abençoo o inesperado como ponto de partida para o meu eu de amanhã. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Solto a necessidade de controlar o como e o quando as coisas vão acontecer. Solto as memórias que insistem em dizer que não mereço uma nova história. Solto a ansiedade antecipando problemas que nem existem. Solto a crença de que a vida precisa ser uma luta constante para ter valor. Solto a resistência em perdoar quem um dia me feriu. Solto a autoimagem de escassez e fracasso que construí ao longo dos anos. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Abençoo meu momento atual, pois nele reside a semente da minha vitória. Abençoo o dinheiro que circula no mundo e aquele que chega até mim. Abençoo as portas que se fecharam, pois graças a elas, outras melhores e maiores se abriram. Abençoo minha saúde, ordenando que cada célula vibre na frequência da cura. Abençoo o inesperado
como ponto de partida para o meu eu de amanhã. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Solto a necessidade de controlar o como e o quando as coisas vão acontecer. Solto as memórias que insistem em dizer que não mereço uma nova história. Solto a ansiedade antecipando problemas que nem existem. Solto a crença de que a vida precisa ser uma luta constante para ter valor. Solto a resistência em perdoar quem um dia me feriu. Solto a autoimagem de escassez e fracasso que construí ao longo dos anos. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Abençoo meu momento atual, pois nele reside a semente da minha vitória. Abençoo o dinheiro que circula no mundo e aquele que chega até mim. Abençoo as portas que se fecharam, pois graças a elas, outras melhores e maiores se abriram. Abençoo minha saúde, ordenando que cada célula vibre na frequência da cura. Abençoo o inesperado como ponto de partida para o meu eu de amanhã. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Solto a necessidade de controlar o como e o quando as coisas vão acontecer. Solto as memórias que insistem em dizer que não mereço uma nova história. Solto a ansiedade antecipando problemas que nem existem. Solto a crença de que a vida precisa ser uma luta constante para ter valor. Solto a resistência em perdoar quem um dia me feriu. Solto a autoimagem de escassez e fracasso que construí ao longo dos anos. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato.
Abençoo meu momento atual, pois nele reside a semente da minha vitória. Abençoo o dinheiro que circula no mundo e aquele que chega até mim. Abençoo as portas que se fecharam, pois graças a elas, outras melhores e maiores se abriram. Abençoo minha saúde, ordenando que cada célula vibre na frequência da cura. Abençoo o inesperado como ponto de partida para o meu eu de amanhã. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Solto a necessidade de controlar o como e o quando as coisas vão acontecer. Solto as memórias que insistem em dizer que não mereço uma nova história. Solto a ansiedade antecipando problemas que nem existem. Solto a crença de que a vida precisa ser uma luta constante para ter valor. Solto a resistência em perdoar quem um dia me feriu. Solto a autoimagem de escassez e fracasso que construí ao longo dos anos. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Abençoo meu momento atual, pois nele reside a semente da minha vitória. Abençoo o dinheiro que circula no mundo e aquele que chega até mim. Abençoo as portas que se fecharam, pois graças a elas, outras melhores e maiores se abriram. Abençoo minha saúde, ordenando que cada célula vibre na frequência da cura. Abençoo o inesperado como ponto de partida para o meu eu de amanhã. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Solto a necessidade de controlar o como e o quando as coisas vão acontecer. Solto as memórias que insistem em dizer que não mereço uma nova história. Solto a ansiedade antecipando problemas que nem existem. Solto a crença de que a vida precisa ser uma luta constante para ter valor.
Solto a resistência em perdoar quem um dia me feriu. Solto a autoimagem de escassez e fracasso que construí ao longo dos anos. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Abençoo meu momento atual, pois nele reside a semente da minha vitória. Abençoo o dinheiro que circula no mundo e aquele que chega até mim. Abençoo as portas que se fecharam, pois graças a elas, outras melhores e maiores se abriram. Abençoo minha saúde, ordenando que cada célula vibre na frequência da cura. Abençoo o inesperado como ponto de partida para o meu eu de amanhã. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Solto a necessidade de controlar o como e o quando as coisas vão acontecer. Solto as memórias que insistem em dizer que não mereço uma nova história. Solto a ansiedade antecipando problemas que nem existem. Solto a crença de que a vida precisa ser uma luta constante para ter valor. Solto a resistência em perdoar quem um dia me feriu. Solto a autoimagem de escassez e fracasso que construí ao longo dos anos. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Abençoo meu momento atual, pois nele reside a semente da minha vitória. Abençoo o dinheiro que circula no mundo e aquele que chega até mim. Abençoo as portas que se fecharam, pois graças a elas, outras melhores e maiores se abriram. Abençoo minha saúde, ordenando que cada célula vibre na frequência da cura. Abençoo o inesperado como ponto de partida para o meu eu de amanhã. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato.
Solto a necessidade de controlar o como e o quando as coisas vão acontecer. Solto as memórias que insistem em dizer que não mereço uma nova história. Solto a ansiedade antecipando problemas que nem existem. Solto a crença de que a vida precisa ser uma luta constante para ter valor. Solto a resistência em perdoar quem um dia me feriu. Solto a autoimagem de escassez e fracasso que construí ao longo dos anos. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Abençoo meu momento atual, pois nele reside a semente da minha vitória. Abençoo o dinheiro que circula no mundo e aquele que chega até mim. Abençoo as portas que se fecharam, pois graças a elas, outras melhores e maiores se abriram. Abençoo minha saúde, ordenando que cada célula vibre na frequência da cura. Abençoo o inesperado como ponto de partida para o meu eu de amanhã. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Solto a necessidade de controlar o como e o quando as coisas vão acontecer. Solto as memórias que insistem em dizer que não mereço uma nova história. Solto a ansiedade antecipando problemas que nem existem. Solto a crença de que a vida precisa ser uma luta constante para ter valor. Solto a resistência em perdoar quem um dia me feriu. Solto a autoimagem de escassez e fracasso que construí ao longo dos anos. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Abençoo meu momento atual, pois nele reside a semente da minha vitória. Abençoo o dinheiro que circula no mundo e aquele que chega até mim. Abençoo as portas que se fecharam, pois graças a elas, outras melhores e maiores se abriram.
Abençoo minha saúde, ordenando que cada célula vibre na frequência da cura. Abençoo o inesperado como ponto de partida para o meu eu de amanhã. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Solto a necessidade de controlar o como e o quando as coisas vão acontecer. Solto as memórias que insistem em dizer que não mereço uma nova história. Solto a ansiedade antecipando problemas que nem existem. Solto a crença de que a vida precisa ser uma luta constante para ter valor. Solto a resistência em perdoar quem um dia me feriu. Solto a autoimagem de escassez e fracasso que construí ao longo dos anos. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Abençoo meu momento atual, pois nele reside a semente da minha vitória. Abençoo o dinheiro que circula no mundo e aquele que chega até mim. Abençoo as portas que se fecharam, pois graças a elas, outras melhores e maiores se abriram. Abençoo minha saúde, ordenando que cada célula vibre na frequência da cura. Abençoo o inesperado como ponto de partida para o meu eu de amanhã. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Solto a necessidade de controlar o como e o quando as coisas vão acontecer. Solto as memórias que insistem em dizer que não mereço uma nova história. Solto a ansiedade antecipando problemas que nem existem. Solto a crença de que a vida precisa ser uma luta constante para ter valor. Solto a resistência em perdoar quem um dia me feriu. Solto a autoimagem de escassez e fracasso que construí ao longo dos anos. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato.
Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Abençoo meu momento atual, pois nele reside a semente da minha vitória. Abençoo o dinheiro que circula no mundo e aquele que chega até mim. Abençoo as portas que se fecharam, pois graças a elas, outras melhores e maiores se abriram. Abençoo minha saúde, ordenando que cada célula vibre na frequência da cura. Abençoo o inesperado como ponto de partida para o meu eu de amanhã. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Solto a necessidade de controlar o como e o quando as coisas vão acontecer. Solto as memórias que insistem em dizer que não mereço uma nova história. Solto a ansiedade antecipando problemas que nem existem. Solto a crença de que a vida precisa ser uma luta constante para ter valor. Solto a resistência em perdoar quem um dia me feriu. Solto a autoimagem de escassez e fracasso que construí ao longo dos anos. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Abençoo meu momento atual, pois nele reside a semente da minha vitória. Abençoo o dinheiro que circula no mundo e aquele que chega até mim. Abençoo as portas que se fecharam, pois graças a elas, outras melhores e maiores se abriram. Abençoo minha saúde, ordenando que cada célula vibre na frequência da cura. Abençoo o inesperado como ponto de partida para o meu eu de amanhã. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Solto a necessidade de controlar o como e o quando as coisas vão acontecer. Solto as memórias que insistem em dizer que não mereço uma nova história. Solto a ansiedade antecipando problemas que nem existem.
Solto a crença de que a vida precisa ser uma luta constante para ter valor. Solto a resistência em perdoar quem um dia me feriu. Solto a autoimagem de escassez e fracasso que construí ao longo dos anos. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Abençoo meu momento atual, pois nele reside a semente da minha vitória. Abençoo o dinheiro que circula no mundo e aquele que chega até mim. Abençoo as portas que se fecharam, pois graças a elas, outras melhores e maiores se abriram. Abençoo minha saúde, ordenando que cada célula vibre na frequência da cura. Abençoo o inesperado como ponto de partida para o meu eu de amanhã. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Solto a necessidade de controlar o como e o quando as coisas vão acontecer. Solto as memórias que insistem em dizer que não mereço uma nova história. Solto a ansiedade antecipando problemas que nem existem. Solto a crença de que a vida precisa ser uma luta constante para ter valor. Solto a resistência em perdoar quem um dia me feriu. Solto a autoimagem de escassez e fracasso que construí ao longo dos anos. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Abençoo meu momento atual, pois nele reside a semente da minha vitória. Abençoo o dinheiro que circula no mundo e aquele que chega até mim. Abençoo as portas que se fecharam, pois graças a elas, outras melhores e maiores se abriram. Abençoo minha saúde, ordenando que cada célula vibre na frequência da cura. Abençoo o inesperado como ponto de partida para o meu eu de amanhã. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato.
Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Solto a necessidade de controlar o como e o quando as coisas vão acontecer. Solto as memórias que insistem em dizer que não mereço uma nova história. Solto a ansiedade antecipando problemas que nem existem. Solto a crença de que a vida precisa ser uma luta constante para ter valor. Solto a resistência em perdoar quem um dia me feriu. Solto a autoimagem de escassez e fracasso que construí ao longo dos anos. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Abençoo meu momento atual, pois nele reside a semente da minha vitória. Abençoo o dinheiro que circula no mundo e aquele que chega até mim. Abençoo as portas que se fecharam, pois graças a elas, outras melhores e maiores se abriram. Abençoo minha saúde, ordenando que cada célula vibre na frequência da cura. Abençoo o inesperado como ponto de partida para o meu eu de amanhã. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Solto a necessidade de controlar o como e o quando as coisas vão acontecer. Solto as memórias que insistem em dizer que não mereço uma nova história. Solto a ansiedade antecipando problemas que nem existem. Solto a crença de que a vida precisa ser uma luta constante para ter valor. Solto a resistência em perdoar quem um dia me feriu. Solto a autoimagem de escassez e fracasso que construí ao longo dos anos. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Abençoo meu momento atual, pois nele reside a semente da minha vitória. Abençoo o dinheiro que circula no mundo e aquele que chega até mim.
Abençoo as portas que se fecharam, pois graças a elas, outras melhores e maiores se abriram. Abençoo minha saúde, ordenando que cada célula vibre na frequência da cura. Abençoo o inesperado como ponto de partida para o meu eu de amanhã. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Solto a necessidade de controlar o como e o quando as coisas vão acontecer. Solto as memórias que insistem em dizer que não mereço uma nova história. Solto a ansiedade antecipando problemas que nem existem. Solto a crença de que a vida precisa ser uma luta constante para ter valor. Solto a resistência em perdoar quem um dia me feriu. Solto a autoimagem de escassez e fracasso que construí ao longo dos anos. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Abençoo meu momento atual, pois nele reside a semente da minha vitória. Abençoo o dinheiro que circula no mundo e aquele que chega até mim. Abençoo as portas que se fecharam, pois graças a elas, outras melhores e maiores se abriram. Abençoo minha saúde, ordenando que cada célula vibre na frequência da cura. Abençoo o inesperado como ponto de partida para o meu eu de amanhã. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Solto a necessidade de controlar o como e o quando as coisas vão acontecer. Solto as memórias que insistem em dizer que não mereço uma nova história. Solto a ansiedade antecipando problemas que nem existem. Solto a crença de que a vida precisa ser uma luta constante para ter valor. Solto a resistência em perdoar quem um dia me feriu. Solto a autoimagem de escassez e fracasso que construí ao longo dos anos.
Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Abençoo meu momento atual, pois nele reside a semente da minha vitória. Abençoo o dinheiro que circula no mundo e aquele que chega até mim. Abençoo as portas que se fecharam, pois graças a elas, outras melhores e maiores se abriram. Abençoo minha saúde, ordenando que cada célula vibre na frequência da cura. Abençoo o inesperado como ponto de partida para o meu eu de amanhã. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Solto a necessidade de controlar o como e o quando as coisas vão acontecer. Solto as memórias que insistem em dizer que não mereço uma nova história. Solto a ansiedade antecipando problemas que nem existem. Solto a crença de que a vida precisa ser uma luta constante para ter valor. Solto a resistência em perdoar quem um dia me feriu. Solto a autoimagem de escassez e fracasso que construí ao longo dos anos. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Abençoo meu momento atual, pois nele reside a semente da minha vitória. Abençoo o dinheiro que circula no mundo e aquele que chega até mim. Abençoo as portas que se fecharam, pois graças a elas, outras melhores e maiores se abriram. Abençoo minha saúde, ordenando que cada célula vibre na frequência da cura. Abençoo o inesperado como ponto de partida para o meu eu de amanhã. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Eu sinto muito. Me perdoe. Eu te amo. Sou grato.